Já se aproximando, realocando a zona segura. Você tá no top 5. Traz a vitória pra casa. Já se movendo. Zona segura realocada. Você vai ter que dar um fim nisso, agora! Uma vitória. Bom trabalho. Meu Deus, velho, como é que você consegue jogar desse jeito, velho? Na moral, meu céu.